Boa noite. Tudo que fizemos foi em cima de números, estudando o próprio adversário. Lógico que no início tivemos dificuldade, até os 25, 30 minutos. Após o gol de empate, a nossa equipe encaixou no jogo. Terminou melhor o primeiro tempo e no segundo tempo todo mundo viu como é que foi. Acho que 2-1 acabou ficando de bom tamanho para o adversário. Fonseca, geralmente o treinador gosta de mexer o mínimo possível no time. Hoje você mexeu bastante. Queria que você explicasse, por favor, a opção das saídas do Murilo, do Cancian, o recuo do Edno para meia, do Vitinho para jogar de volante, algo que a gente não imaginava que pudesse acontecer e deu certo. Exato, a cabeça de treinador, ninguém sabe o que sai de dentro, cara. É, gente que está ali o dia a dia procura achar a melhor opção. Procuramos manter uma intensidade forte desde o início, não esperando o segundo tempo, né? E mesmo não jogando tão bem no início do jogo, onde acabamos saindo atrás, a gente deu uma abafada no adversário, né? Eu vi ali no primeiro tempo, tanto o lateral esquerdo e o volante que jogava do lado esquerdo já estavam abafados pelo volume de jogo, porque a gente estava colocando principalmente daquele lado com o Samuel e com o Moraes. E no segundo tempo, com a entrada do Wesley, que o jogo pegou fogo, né? E o adversário ficou acuado atrás, pouco fez, praticamente não chegou com oportunidade de gol no segundo tempo. Uma vitória merecida de uma equipe que está jogando, que está querendo, todo mundo trabalhando bastante. Um grupo muito bom de jogadores, um grupo que quer vencer, e a vitória nos mantém novamente aí na liderança. Rodrigo, boa tarde, parabéns pela vitória. Queria falar com você sobre o volume de gols perdidos e o volume de oportunidades perdidas em um jogo que o Botafogo precisava vencer de qualquer maneira. Como é que você pretende resolver isso? Porque o número de chances hoje talvez tenha sido a maior em um jogo só do Botafogo. Queria que você falasse disso e o que fazer para melhorar. Sem dúvida, Rocha. Acho que foi um jogo onde nós tivemos inúmeras oportunidades de gol dentro da área, né? Isso até mostrou que não tem egoísmo dentro do grupo, que um passava para o outro, bola de um atleta definir, ele estava procurando o companheiro, né? E eu fico feliz por ter criado. Nós tínhamos a responsabilidade de vencer a partida, né? Então nós trabalhamos com essa equipe justamente para ser uma equipe aguda e chegar à frente, né? De repente você coloca um time à frente e não tem chegada. Tinha a chegada do pessoal que vinha do meio, até pelas características do próprio Vitinho, do Edno, né? Com um homem de referência lá dentro. O rapaz que chegou aqui fez uma partida brilhante, fez o gol, deu o passe, né? Então a gente fica feliz pelas oportunidades criadas. Ficaria preocupado se não tivesse criado, né? A gente continuar, que a gente trabalha muito finalização. A gente sempre tem um período da semana que a gente trabalha muito essa finalização, confronto para estar fazendo os gols, né? Infelizmente não aconteceu, mas feliz por ter feito dois e saído com a vitória. Rodrigo, ainda falando das mudanças, foram três por ordem técnica, podemos dizer assim, além do Gladstone que estava suspenso. Um time que liderava o campeonato, às vezes não passa pela cabeça correr esse risco. O risco é todo meu, porque o futebol ele é complicado, né? Quando se ganha, ganha todo mundo. Se não ganha, é o treinador. Eu chamei toda a responsabilidade para mim. Chamei toda a responsabilidade, acreditando no grupo, sabendo usar todas as peças que nós temos na mão, dando oportunidade para os jogadores que estão buscando seu espaço, né? E fomos felizes. Não tivemos um encaixe no início. Depois aconteceu tudo aquilo que fizemos no treinamento. Um volume de jogo, entrando na área, com bolas de linha de fundo, tanto de um lado como do outro, jogadas frontais. Criamos em todos os setores do campo. E acabamos sendo felizes conquistando a vitória. Rodrigo, boa noite. Parabéns pela vitória também. Batendo uma tecla que a gente há dois jogos vem falando desse jogador que é o Wesley também, né? Ele entrou também no segundo tempo e conseguiu também pôr um ritmo bem bacana. Já começa a passar pela sua cabeça, quem sabe, testar ele numa partida entrando de titular para ver se o ritmo do segundo tempo pode ser o mesmo do primeiro e também, consequentemente, no segundo. Aí nós não vamos ter mais arma secreta, né? Aí fica difícil. Mas é um jogador que trabalha bastante para isso. A gente que trabalha o dia a dia com um atleta, é um jogador intenso, buscando seu espaço. Estamos procurando usar o atleta da melhor forma possível, haja visto o rendimento desse atleta nos últimos jogos, né? Então a gente fica
tem que ficar um pouco atento para saber se de início ele faria a mesma fumaça que ele faz, jogaria com a mesma intensidade, mas um jogador que está se preparando para isso, quem sabe pode ter sua oportunidade o mais rápido possível. Rodrigo, o treinador de futebol, quando ele arrisca, né, ele tem dois rótulos. Se perde é burro, se ganha é gênio. Você ganhou, hoje você é gênio. Mas o que te levou a correr o risco de ser o burro? Eu não tenho medo de ganhar. Eu não tenho medo de ganhar. A minha equipe vai jogar sempre buscando o resultado, para vencer, né? Não adianta você, um jogo que poderia ser um jogo amarrado, um empate, você fica em segundo lugar, te mantinha no G4. Para quê? Nós estamos buscando o primeiro lugar. E vamos jogar sempre para isso, independente de onde nós estivermos jogando, né? A gente sabe que a dificuldade de acontecer, na minha opinião, principalmente no primeiro turno, foi o melhor time que jogamos contra, foi o Volta Redonda, né? Mostrou isso aí no início, mas não aguentou o volume de jogo da nossa equipe. Duas perguntinhas bem rapidinha. Primeiro, qual foi a tua avaliação do Vinícius? Na quarta zaga, hoje ele jogou a partida inteira e a torcida gostou muito da participação dele. E a importância dessa vitória, você me dizia na sexta-feira, essa vitória pode abrir 5 pontos de diferença do quinto colocado, isso nos dá gordura. E hoje você está exatamente assim colocado do quinto colocado desse grupo. Você acha que essa gordura ela vai se manter até o final da primeira fase? Está correndo o risco de ser queimada? Na primeira pergunta, o caso do Vinícius é um grande jogador, né? Vinícius, com 20 anos, ele jogou titular no Santos, né? E várias outras equipes. A gente fica feliz pela partida do jogador. É, muito bem, tanto por baixo como por cima. Foi dono das situações ali. É mais um jogador que vem a compor o nosso grupo, brigando por espaço, onde tem outros atletas também. E agora também temos a volta do Gladstone. A gente pode estudar outras maneiras de estar jogando, principalmente fora de casa, né? É mais uma opção que nós estamos ganhando. E o caso da gordurinha, espero que meu time fique obeso. É, que a gente consiga somar pontos, tá que nem o Coxinha, somar pontos, que a gente possa conseguir nossos resultados positivos, que a gente consiga disparar aí do quinto colocado, que o nosso intuito é estar entre os quatro, mas sempre brigando pela primeira colocação. Rodrigo, eu perguntei para o técnico Felipe Surian, do Volta Redonda, referente às suas mudanças. 3 alterações de uma vez, além do Gladstone, que estava suspenso. Eu deixei pego ele de surpresa. Ele disse que sim, mas deu tempo, quando ele pegou a escalação, também conversar com os atletas e mudar um pouco o esquema do Volta Redonda. Esse foi um jogo de estudo, de treinadores, que valia praticamente aí uma das lideranças do Campeonato Nacional? Sem dúvida, nós estudamos a equipe, formatamos uma equipe justamente para jogar de acordo com o adversário, né? Sabíamos da qualidade desse adversário e queríamos empurrar esse adversário longe do nosso gol. Queríamos jogar à frente para que esse adversário não entrasse no nosso campo. Tiveram aí 25 minutos de um domínio territorial, saíram à frente, estávamos preocupados, depois a equipe deu uma encaixada e foi sim. Um duelo tático de treinadores que estudam as equipes e nós saímos vencedores e nossa equipe está de parabéns por isso. Rodrigo, você, para encerrar, você usou algum outro tipo, porque motivação só de vestir a camisa do Botafogo, todo jogador tem que ter, pelo menos é isso que eles falam. Você usou algum outro tipo em relação àquele primeiro jogo? Eu te pergunto isso porque o Neneca, na saída do intervalo, eu entrevistei ele, ele falou que Volta Redonda estava engasgado e depois alguns jogadores que estavam aqui há pouco tempo colocaram coisas em redes sociais e hoje ele falou assim, agora eu vou colocar segue o líder. Você usou alguma coisa que vocês pegaram de jogadores daquela partida lá no Rio de Janeiro? Tivemos uma conversa boa durante a semana aqui, rapaz. Tivemos uma conversa boa onde nós passamos as situações do que foi lá, do que seria o jogo, do que esse jogo nos proporcionaria em termos de tabela, de classificação. Houve entendimento geral. É um grupo que sabe o que quer, é um grupo que está fechado para buscar uma classificação, pensando bem lá na frente. Então, a motivação natural de estar jogando já é uma motivação natural. Mas a gente tivemos uma conversa muito boa, acho que você escutou aqui. Você estava aí, você escutou.
Então aquela conversa ela foi muito boa e os atletas colocaram aí, depois dos 30 minutos, que tem um pouquinho de sofrimento, né? Estava sofrendo até os 49, sofreu até os 30, já diminuiu um pouco. Rodrigo, boa noite, parabéns pela vitória, pelo jogo. Falando já de próxima rodada de Joinville, jogo fora no próximo fim de semana, as mudanças que nós vimos aqui hoje, elas permanecem? É uma outra história? Você pretende voltar com o time que a gente estava habituado a ver? O que, que vem aí pela frente? Vamos estar estudando o adversário, jogo fora de casa, complicadíssimo. O adversário vai estar jogando o jogo da vida na competição, que um resultado positivo nosso praticamente mata a chance desse adversário brigar em cima. Então vamos estar estudando a melhor equipe, a melhor formação, para que possamos fazer um bom jogo fora de casa e manter na ponta da tabela. Você perdeu o Moraes para esse jogo, né? Então projetando esse próximo jogo, você já tem reposição, mas os perfis não são parecidos com o do Moraes. Já engatando, né, a tal da famigerada vitória fora de casa, que agora vai começar a ser falada novamente. Olha, eu acho que eu penso para o lado positivo. Eu posso ganhar o Rondinelli, posso ganhar um volante no setor, jogadores que estão loucos para jogarem. Então, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, principalmente jogando fora de casa. E se a gente estiver somando ponto fora e ganhar aqui, para mim não tem problema nenhum. E se a gente continuar nessa batida, isso aí nos dará o acesso. Rodrigo, às vezes a imprensa coloca a pulga atrás da orelha do treinador. Mas hoje, nessa entrevista, você que colocou uma pulga atrás da orelha da imprensa. Quando você avaliou o Vinícius, você falou, pode ser que haja novidade. Existe a possibilidade, você hoje fez várias alterações, falou, eu não tenho medo de ganhar. Existe, de repente, a possibilidade do Botafogo, ainda nesse campeonato, aparecer com três zagueiros diante dessa novidade de zaga? O Gladson é titular absoluto, você gosta muito do Caio, você acabou de elogiar o Vinícius. Existe, de repente, o Botafogo aparecendo com três zagueiros aí nas próximas partidas? Vou continuar deixando a pulga atrás da orelha. Mas são jogadores de qualidade, podemos usar um sistema, até porque nós temos alas, né? O próprio caso do Samuel, do Gelli, do Vicente, são alas, né? A gente pode estar ganhando mais jogadores à frente, colocando até o terceiro zagueiro. Mas é um caso que nós estamos estudando, sim.